Gatos nunca escolhem lugares aleatórios para dormir. Existe uma lógica por trás de cada decisão felina. Eles priorizam segurança acima de tudo. Por isso, adoram lugares altos onde podem observar o ambiente. O olfato também é crucial. Gatos preferem locais com cheiro familiar, como suas roupas usadas. Ambientes silenciosos e afastados de movimentação garantem sono tranquilo. Caixas de papelão funcionam perfeitamente porque oferecem isolamento térmico e sensação de proteção. Conta aí, onde seu gato mais gosta de dormir na sua casa?